Tem um adjetivo que eu uso pouco, mas que virou gíria, padrão, para definir qualquer coisa praticamente. Porém, eu acho que poucas coisas cabem esse adjetivo, que é incrível. Incrível. Cada frame de Arcane é um quadro, literalmente. E eu analisei, quadro a quadro, esse clipe da segunda temporada de Arcane, Nada a Perder. Os primeiros frames mostram aquele cara que a Vi quebrou o queixo quando ela tinha uns 16 anos de idade e usava as luvas de ferro do Vander. O cara virou o Sion praticamente, precisando colocar uma prótese de metal para compensar a mandíbula quebrada. As tatuagens provavelmente revelam que ele já foi um preso de água mansa, igual a Vi, que também fez tatuagens ao longo dos anos pelo corpo. E o locutor anuncia o nome dele. Peso borboleta parece revelar um exagero, né? Se esse cara pequenininho aí, ele pesa borboleta, isso significa que existe categoria de quê? De 300 quilos, 400 quilos pra brutamontes? Porque peso borboleta me leva a peso pena, ou peso mosca, do boxe. E esse maluco claramente tem uns 100 quilos, pelo menos. Na plateia tá o Brown de Piltover, como se ele fosse o braço direito da Vi, cuidando dela. E a Vi, então, pode estar realmente disfarçada e fazendo espionagem na subferia. Ou na verdade não, se a gente for ver o contexto de toda essa animação, desse clipe, né? Ela tá tão louca, tão surtada por ter perdido a Caitlyn de alguma forma, que foi como Vi mesmo. Ou tem vergonha de ser Vi hoje em dia, enfim. Como uma espécie de chefe das arenas, tem um Tireano obeso, cheio de anéis de pedras preciosas. Ele mordisca a cabeça de uma enguia e cospe no gongo, fazendo referência ao Jabba the Hutt no Star Wars, tá ligado? Na plateia, claramente todo mundo tá apostando no Boca de Lata, mostrando que ele é o favorito, o campeão invicto dessas lutas clandestinas. E aqui, a Vi nocauteia ele de novo, mas dessa vez de mãos limpas, direto no metal, mostrando a força da Vi, a raiva que ela tá sentindo, que é quase indolor, e como a mão dela deve tá bem calejada de tanto socar. Os detalhes de Arcane é que é o foda e mostra a qualidade técnica, obra-prima da animação. E quando pega o gancho no queixo dele, o soco foi tão forte que praticamente arrancou o rolo de filme de filmagem, entende? Uma ideia lúdica, muito foda pra mostrar proporções. Igual lá no primeiro episódio, que mostra uma pessoa leve, uma pessoa mediana e uma pessoa pesada batendo na parede. Outro detalhe do caralho é o leve sorriso que o Brown de Piltover esboça ali no AU 25 dele de microexpressões faciais. Esse olhar, esse maldito olhar me seduz demais. Então começa uma jornada de autodestruição da Vi, fazendo apostas, enchendo a cara todo dia e se machucando enquanto ela machuca os outros. Nesse frame, dois caras iam se pegar na porrada, mas o foco deles é redirecionado para alguma outra coisa que tá acontecendo ali na boate. De repente vai contextualizar melhor quando lançar, né, a segunda temporada. Do lado do Brown, tem uma pessoa que parece muito fazer referência à skin do Victor protótipo. A Vi pinta o cabelo e a cara toda noite, porque provavelmente ela tá disfarçada e usando um outro nome na subferia. Esqueceu suas raízes, Vi. Um dia você vai voltar pra Zaun. E olha como ela é certeira na porrada, que de tanto socar o mesmo ponto do saco de areia, ela já arrebentou e costurou aquele saco pra continuar esmurrando, onde deve ser a altura da mandíbula de uma pessoa. Entre os adversários da Vi, tem uma mina com um olho pintado igual Laranja Mecânica. E tem um maluco que até parece um Vastaia, mas é difícil afirmar porque agora tem várias raças de criaturas em Runeterra. Eu tenho a impressão de que esse Shireano foi inspirado num Bulldog, tá ligado? Raiva constante, como se a Vi não conseguisse esquecer um trauma, provavelmente terminando com a Cupcake. Então as apostas começam a mudar nas arenas a favor da Hellhound, aquele símbolo que tem na jaqueta da Vi. O mais legal dessa estampa é que ela faz referência ao Vender. O cão do submundo. Não importa se é uma parede de concreto, se é músculo ou se é metal. A porrada da Vi arrebenta qualquer coisa, e nem precisa de manoplas Hextech pra isso. Os dias passam nessa agonia infernal que ela tá sentindo, e cada vez mais garrafas de rum, ou gin, ou vodka, ou whisky acumulam ali no ninhozinho de rato dela. Ela tem bebido tanto que o organismo não aguenta mais, não dá conta do álcool, e tenta expelir, por isso que ela vomita. E eu digo isso por experiência própria. Na parede tem um grafite de uma cabeça de cachorro, referência a ela mesma, e no canto, onde tá o logotipo da Netflix, tem um símbolo de rato, talvez referência ao Twitch, não sei.
E os estandartes têm o brasão da família Kirman, com dois Ks de costas um pro outro. Esse brasão já foi mais sofisticado, digamos assim, mostrando duas chaves cruzadas. Ki, Kirman, entende? Mas parece que teve um rebranding da marca, digamos assim. De qualquer forma, os dois Ks sempre tiveram presentes no brasão da família. E por que que tem esses estandartes aí, no meio da subferia, eu não faço ideia. Talvez seja só pra entrar na mente da Vai e deixar ela sempre gatilhada, tanto que quando ela olha pro símbolo, ela muda o olhar, o AU-33 ali de microexpressão facial dela. Ela quebra o espelho, fazendo referência a Jinx na primeira temporada, e é tanto sofrimento que ela tá passando, que ela não para de enxergar a Caitlyn em tudo que é canto, até nesse maluco que aparece de relance na primeira temporada. Daí ele vem dar uma lambida na boca dela e sai com o nariz sangrando, precisando de uma prótese Kintec igual aquele outro cara de nariz quebrado, e que foi a Vai mesmo que quebrou o nariz dele. Não, na verdade foi o... esqueci o nome, Milo. O tempo vai passando, Vai, entendeu? Ela briga com o Brown até que ele precisa se afastar dela e deixar ela se destruir sozinha de repente. E então revela que no lugar dele, né, no modo stealth, tá a Jinx observando a deterioração da irmã esse tempo todo. Chega um momento em que a energia dela se esgota, e aí sim ela é surrada nas arenas de apostas. O que acontece aqui é uma elipse de tempo, em que a gente não sabe quando foi semana passada, ou quando que vai ser semana que vem, da vida da Vai, entende? Tanto que nem importa com quem ela tá lutando, porque não importa pra ela quem ela tá duelando. Ela só quer continuar sentindo dor, física mesmo, pra se distrair das dores psicológicas, né, internas. Queima o filme, e então ela desmaia. Gotta stay high all the time to keep out of my mind. É de arrepiar os cabelos do sovaco e os penteiros do nariz, de tão hype que foi esse clipe, velho. E uma última coisa que eu não notei, e só agora que eu vi, é que nessa explosão de raios entre a Vai e a Jinx, ao fundo parece pintado na parede uma mulher de cabelos longos, saias esvoaçantes e os braços abertos. Me parece muito ser a Janna. Lúdico, deixa seu like agora mesmo, é muito importante pro engajamento aqui do canal, e comenta o que você achou desse clipe, porque pra mim foi um hype absurdo. Era isso, um abraço e até a próxima.